Bom dia, pessoal. Não sei se tá rolando ainda. Deixa eu ver aqui. Bom dia. Estou tendo aqui algumas dificuldades, só um minuto. Ah, ok. Estão me ouvindo. Então, começar a apresentação. Tendo algum atraso aqui. Bom dia, pessoal. Hoje nós estamos aqui. Testando esse formato novamente de live streaming dos Wikidata Labs. Bem-vindos a quem chega agora, né, para os Wikidata Labs. Quem já participou antes, bem-vindos de volta, né, e vamos começar. Então, esse é o 21º Wikidata Lab. Hoje nós vamos falar sobre referências bibliográficas estruturadas. Utilizando ferramentas de integração entre o Wikidata e essas ferramentas e a Wikipédia e outros projetos que utilizam referência. A referência é uma coisa básica em todos os projetos Wikimedia. Então, esse evento é organizado pelo Wikimovimento Brasil, um grupo de usuários reconhecido pela Fundação Wikimedia, pelo Museu do Ipiranga, ou Museu Paulista, em parceria com a Fundação Banco do Brasil, na realização da USP, da Fundação de Apoio à Universidade de São Paulo e também do Goethe Institute. Do Goethe Institute, que está com o logo ali embaixo, que ficou na minha webcam. Quem sou eu, primeiramente, né? Essa pessoa que está falando para vocês. Meu nome é Éder, esqueci de colocar isso no slide. Não, coloquei, está no primeiro slide. Eu sou matemático, sou programador, também tenho formação em design gráfico, então sou designer, e sou um wikimedista, hoje completa exatamente 1300 e 25 dias, desde que eu comecei a atuar nos projetos Wikimedia. Eu tenho uma experiência com automatização de tarefas, de infocaixas automáticas, geração de texto a partir de dados do Wikidata, principalmente do Wikidata, meu projeto Wikimedia favorito e é o que eu mais atuo. Mas eu também trabalho com essa integração entre o Wikidata e os outros projetos Wikimedia. Mas vamos avançando. Então, para quem é novato nos Wikidata Labs, aqui a gente está fazendo um Wikidata Lab. Wikidata é um projeto Wikimedia da Fundação Wikimedia, que é quem coordena todos os projetos, esses projetos aqui do canto, que estão nessa bolinha aqui. Que é a Fundação Wikimedia, gerencia a Wikipédia e todos os projetos irmãos da Wikipédia que dão apoio ou trabalho independente da Wikipédia. A Wikipédia é o mais conhecido, eu acredito,
do público que nos está assistindo, que está nos assistindo, que é a plataforma onde a gente escreve e lê artigos, enciclopédicos sobre diversos temas do universo. O Wikimedia Commons é um outro projeto que eu decidi destacar aqui na tela. O Wikimedia Commons é um repositório de mídias que sustenta todos os projetos do Wikimedia. Então, se eu preciso colocar uma imagem dentro de um artigo, ou um vídeo, ou um GIF, qualquer que seja a mídia, um áudio, dentro de um projeto Wikimedia, eu vou primeiro colocar ele dentro do Wikimedia Commons, num formato aberto, livre, e esse formato vai ser. Eu posso importar esses arquivos, essas mídias, diretamente para esses outros projetos. E o Wikidata funciona como o Wikimedia Commons, só que para metadados. Então eu tenho uma plataforma de repositórios de mídia e eu tenho o Wikidata, que é uma plataforma de metadados. E aí a gente tem diversos outros projetos Wikimedia, Wikilivros, Wikicoach, Wikiversidade, Wiktionary e diversos outros. Talvez seja bom eu mostrar como o Wikidata funciona. Então, a Wikipédia nós conhecemos. Wikipédia. Mensagens não lidas. Então, nós temos a Wikipédia, o artigo principal aqui, por exemplo. Nós temos um artigo. Esse artigo tem texto, ligações internas, referências. Então, aqui no final a gente tem uma parte de referências da Wikipédia, um artigo bem estruturado, tanto é que ele está em destaque hoje. E nós temos uma bibliografia e essas referências são construídas dentro desse artigo. Esse artigo também possui imagens, então você tem esse repositório de imagens aqui. Essa imagem ela vem desse repositório de imagens que é o Wikimedia Commons. Então, ali a gente vê a Wikipédia. Aqui nós vemos a imagem dentro do Wikimedia Commons, então ela está dentro desse domínio. E aqui você tem metadados sobre a imagem, sobre essa imagem em específico. Você tem as ligações dessa imagem com outros projetos Wikimedia. E aqui dentro da ficha de descrição do arquivo, você tem, por exemplo, uma ligação para o artista, que é quem fotografou essa imagem. Então, se a gente clicar aqui, a gente vai para o artigo na Wikipédia, mas se nós formos para o Wikidata Item, ou na Wikipédia em português, item do Wikidata, depende da versão em português que você estiver utilizando, nós chegamos ao Wikidata. Então, o Wikidata ele é uma plataforma de metadados. Que suporta aquela informação da ficha de descrição daquele arquivo. Então, aqui dentro do Wikidata você tem o nome desse item. Esse é um identificador único para aquele tema, para aquela entidade, que no caso é o Hill Anderson Studio. Aqui você tem o nome em inglês ou em outras línguas também, depende de quem quiser adicionar aqui. Você tem que é a ficha de rótulo, descrição e também os nomes, como aquela entidade também é conhecida, campo mais textual. Você tem as declarações dentro do Wikidata. Declarações dentro do Wikidata são as afirmações que a gente faz sobre aquela entidade. Então, essa entidade, Hill Anderson, é uma instância de estúdio fotográfico. Esse estúdio fotográfico também é um item no Wikidata, e se a gente clicasse nele, a gente ia ver as outras declarações sobre aquele item. A gente tem uma imagem, essa imagem vem do Wikimedia Commons. A gente tem a declaração sobre a data de fundação dessa entidade, que é o estúdio, o país a que ela pertence, e assim a gente vai adicionando inúmeras propriedades, todas as que couberem. Todas que forem pertinentes a essa entidade. E aí nós temos uma seção de identificadores.
Esses identificadores são bases de dados externas ao Wikidata que possuem uma página, um item naquela base de dados sobre essa mesma entidade. Então você faz uma referência a outra base de dados e essa base de dados pode também alimentar, fazer referência ao Wikidata e você tem um conjunto de identificadores que identificam essa entidade em diversas bases de dados. Então você tem dentro do Wikidata como um hub de entidades, um hub de identificadores dessa entidade. O som está baixo? Só um minuto, pessoal, deixa eu ver aqui o som. Deixa eu ver se eu consigo me ouvir. Um hub de entidades. Ah, eu consigo me ouvir bem. Beth, eu acho que se você aumentar o volume, eu vou voltar aqui para mostrar como a gente chega dentro do Wikidata. Mas primeiro, deixa eu terminar essa parte dos identificadores. Aí nós temos aquela primeira seção de nomes, as declarações, nós temos os identificadores, que eu falei agora, e nós temos aqui embaixo uma seção, é como se fosse de identificadores, só que para os outros projetos Wikimedia. Então aqui nesse esse estúdio ele tem um artigo na Wikipédia em inglês, aqui é o código da língua, na Wikipédia em francês e também uma categoria no Wikimedia Commons. Dentro do artigo na Wikipédia, respondendo a pergunta da Lala Astúrias, que não viu como chegou no Wikidata, nós temos aqui do lado um painel de links que fazem referência ou não a esse artigo aqui, mas aqui em outros projetos, Wikimedia Commons, mas aqui nessa de Tools, Wikidata Item. Na Wikipédia em português, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Isso, vou voltar para o artigo destacado. Na Wikipédia em português, aqui no painel ao lado, você vai ver o item no Wikidata. Ou então, se você apertar o comando Alt Shift G, você vai ser levado para o item do Wikidata correspondente a esse artigo, ou aquela entidade, no caso da Wikipédia, a um artigo da Wikipédia, uma predefinição, uma página da Wikipédia. Então, o anjo destruidor e os demônios do mal interrompendo as orgias dos depravados e dos ébrios é uma pintura que tem essa imagem criada nessa data, a localização dela e o material utilizado, todos os dados, todos os metadados pertinentes àquela entidade. Ok? Espero que tenha respondido. Ah, não, perdi o acesso. Então, para os novatos, essa foi uma pequena introdução sobre os projetos Wikimedia que nós estamos abordando aqui nessa nossa tela, que é a Wikipédia, o Wikimedia Commons e o Wikidata. Mas tem diversos outros projetos, todos eles são listados entre si. Então, vamos começar hoje vamos começar agora o principal desse Wikidata Lab, que é nós vamos falar sobre referências bibliográficas estruturadas. Eu fiz uma pergunta nesse slide que já tem a resposta nele, e como o próprio tema do Wikidata Lab, a resposta é óbvia. Mas a pergunta é: qual é o principal ingrediente para um artigo na Wikipédia? Então, se nós girarmos a tela como uma revistinha de caça-palavras, nós temos a resposta, que são referências. Todo artigo na Wikipédia precisa estar baseado em fontes fiáveis e imparciais.
E fonte, referência, é tudo a mesma coisa. Então você precisa de referências que atestem cada afirmação que você faz dentro de um verbete enciclopédico. Porque, por se tratar de um verbete enciclopédico, ele tem que ser imparcial. Ele tem que falar os fatos, narrar os fatos de uma forma imparcial, com o maior número de fontes possível ali, para dar chance para o contraditório, ou se não tiver o contraditório ali, você ter várias visões sobre o mesmo tema, de diferentes fontes, que sejam fiáveis, verificáveis por pares, principalmente, para que você tenha um verbete verdadeiramente enciclopédico, além da linguagem enciclopédica que você tem que usar. O grande problema das referências dentro da Wikipédia, e isso é em todas as Wikipédias de todos os idiomas, é o método de inserção dessas referências nos artigos. Esse é o grande problema. Por quê? Aqui ao lado, no slide, eu tenho um exemplo de como seria uma referência para esse documento, esses slides. Dessa apresentação. Então a gente teria uma tag de referência e a gente abriria uma predefinição, no caso é a Citarweb, porque este documento está na internet, referências ao nome do autor deste documento, o último e o primeiro nome, a URL onde esse documento está disponível, o título desse documento, a data que ele foi produzido, e a data que eu acessei esse documento. Esses são metadados bem básicos de referência a um documento dentro da web. Você pode fazer referência a um livro, você pode fazer referência a uma revista científica, uma revista normal, uma revista de artigos, e você vai usar diferentes predefinições. Esse método do slide é um método que utiliza o código-fonte do código da página de um artigo da Wikipédia. É bem complicado se você está iniciando no seu na sua jornada wiki de escrever artigos, lembrar como é que faz essa referência, como escrever todos esses parâmetros. Primeiro você tem que saber que existem esses parâmetros. Então, você acaba tendo uma dificuldade de editores novatos inserirem referências. E esse é um grande problema quando editores estão escrevendo artigos e não inserem referências, e eles já são vigiados pelas regras da comunidade, por serem novatos, e eles não inserindo referências, aquele verbete tem uma grande probabilidade, embora possa ter sido muito bem escrito, de ser eliminado porque ele não forneceu fontes para as afirmações que foram inseridas nele. Então, o método de inserção dessas referências é antiquado para editores novatos. Você tem a possibilidade de editar visualmente a Wikipédia, usar um editor visual. Mas também é complicado porque você tem uma sequência de telas que você tem que clicar para adicionar essas referências. Além disso, as referências de um artigo estão limitadas dentro dele. Então, num artigo em que eu faço a referência, dentro de um, por exemplo, de um quadro do Museu Paulista, que eu faço a referência a um artigo dos Anais do Museu Paulista, aquela referência vai estar limitada àquele artigo. E eu não vou conseguir utilizar aquela referência, a não ser que eu copie o código, em outros artigos da Wikipédia. Eu vou ter que copiar o código e fazer uma duplicata de referências em cada artigo que eu utilizar aquela referência. Então, ela é limitada a um único artigo. Eu não posso pegar uma referência, arrastar e jogar em outro artigo facilmente. Tem um outro problema, também é importante quando a gente está trabalhando principalmente com traduções, que essas referências elas são fechadas pelo idioma.
Então, essa referência daqui do slide que eu utilizo citar o web é em outra, opa, é em outra Wikipédia vai ter uma outra, um outro nome de predefinição. Em inglês vai ser site web. E todos os parâmetros vão mudar também. Em vez de último é last, primeiro é first, e os outros parâmetros mudam de nome também. Então, na hora de traduzir esse artigo, além de traduzir, se eu estivesse trabalhando com uma tradução de artigo de uma Wikipédia, por exemplo, em inglês, para o português, além de traduzir o texto, eu vou ter que traduzir também esse código-fonte, essas referências, traduzir essas referências mudando cada parâmetro que está sendo utilizado ali. Isso é muito complicado, isso gera um monte de bugs na apresentação do verbete do artigo na Wikipédia, porque você tem a barreira do código-fonte ser essa coisa assustadora que vocês podem ver no slide, são pelo menos uns 200 caracteres aqui de texto com código, você tem que abrir uma tag, abrir uma. As chaves, um pipeline, uma barra vertical, fechar tudo isso, porque senão não funciona. Então é bem assustador, principalmente para editor novato. Além disso, desses três problemas maiores, elas são difíceis de comparar com outras referências. Então, se eu tiver, por exemplo, a curiosidade de saber quais verbetes. Quais artigos na Wikipédia em português fazem referência aos anais do Museu Paulista, eu vou ter que fazer um código externo ou usar uma ferramenta que vai raspar todos os artigos da Wikipédia que utilizam ou fazem referência para aquela URL dos anais do Museu Paulista. Então, eu seria um trabalho um pouco difícil de fazer e você só tem. Ah, este artigo faz referência ao Museu Paulista, aos anais do Museu Paulista, e não uma coisa mais estruturada de onde, como e por que que está sendo utilizado ali. Então são difíceis de comparar porque você tem essa limitação de como é de uma referência está limitada a um artigo. Para eu caçar essas referências, eu tenho que pegar todos os artigos. A Laís fez uma pergunta, a Lala fez uma pergunta, por que que é feito assim, não a BNT? A Wikipédia em português, ela utiliza, as Wikipédias em geral, elas utilizam uma marcação wiki, chama o modo de referência. É uma referência, é um estilo de referência, cada país, cada documento utiliza um tipo de referência. A BNT é um padrão brasileiro. Então, se a gente fosse usar a ABNT dentro de um artigo na Wikipédia, de uma referência assim, nós teríamos que adequar não ao Brasil, porque a Wikipédia em português não é a Wikipédia brasileira, mas sim a Wikipédia em português. Então, você tem a Angola, você tem a Ilha da Madeira, por exemplo, você tem Portugal, você tem outros países que falam português que não seguem a nomenclatura brasileira de referências. Então, a ABNT não é um padrão universal, mas esse padrão Wiki acaba se tornando universal dentro dos projetos Wiki, a parte de utilizar uma tag, abrir uma predefinição com as chaves-chaves e um tipo de predefinição ali com parâmetros. Ok. Esse é um problema das Wikipédias, né? Essa referência de como ela é inserida ali dentro da Wikipédia. Não só na Wikipédia, como em outros projetos Wikimedia, você utiliza referências do mesmo modo que está ali. Você vai mudar por talvez a língua ou uma formatação ou outra, mas é daquele padrão. Dentro do Wikidata, nós também temos referências. Todos os projetos Wikimedia seguem um pilar básico de
toda a informação tem que ser referenciada. Afinal, nós estamos construindo um conhecimento livre que não parte do nosso conhecimento como fonte, porque seria considerado uma pesquisa inédita. Eu, como autor, estaria colocando a minha visão dentro daquele artigo, daquela informação que eu fosse escrever, mas eu utilizando a informação de outra pessoa, outra instituição, outra entidade confiável e que tem a baliza de revisão por pares ou algo assim, seria mais adequado. É mais adequado sempre. Então, dentro do Wikidata, nós temos, esse é um gráfico que eu gerei, da distribuição dos tipos de referência dentro do Wikidata. Você tem três tipos de referência dentro do Wikidata, no caso, dois tipos de referência ali, que são as declarações, que é aquele segundo bloco de informações que eu mostrei, que referenciam a Wikipédia, ou outros projetos ali, mas em geral é a Wikipédia. Você tem declarações sem referência dentro do Wikidata, e você tem as declarações com referências a outras fontes. Essas são as ideais, porque você está fazendo referência a quem produziu aquela informação ou a quem retém aquela informação que você está buscando, um site, um link, um livro, qualquer que seja a referência. Mas é uma outra entidade que está fornecendo para você. Declarações sem referências são problemáticas porque você está inserindo uma informação dentro do Wikidata, ou as referências dentro do Wikidata, não as referências. As declarações dentro do Wikidata, elas são em domínio público, então elas são consideradas, não é exatamente domínio público, é o mais próximo disso, que é o CC0. Então, você não pode ter direitos autorais sobre uma afirmação. O Wikidata não reclama nenhum direito autoral sobre aquela informação que está sendo disponibilizada dentro dele. Então, você tem essa coisa do banco de dados fazendo referência a outro banco de dados ali, que aquela informação deve estar em CC0. Felizmente, isso vocês podem olhar pelo gráfico, nós temos um crescimento de quando o Wikidata foi criado, uma curva de crescimento de referências a outras fontes. Então você tem aí 2/3 das declarações do Wikidata tem referências a outras fontes, que não a Wikipédia, que não os projetos Wiki. 26%, mais ou menos um quarto aí dessas declarações, não tem referências, e essas são problemáticas também, a gente deveria inserir referências nessas declarações. Mas eu pessoalmente acredito que mais problemático que as declarações sem referências são as declarações referenciando a Wikipédia. Porque se você A Wikipédia ela é uma fonte terciária de informação. Então, a Wikipédia ela reúne referências sobre um assunto, sobre uma entidade. Se você está utilizando, dentro do Wikidata, a Wikipédia como uma fonte, e depois você vai usar, como a gente vai verificar aqui no, no, do, durante esse Wikidata Lab, você usar o Wikidata como fonte, reusar o Wikidata como uma fonte de referência para a Wikipédia, que é o que a gente é um movimento que está acontecendo agora, de você utilizar a integração entre o Wikidata e a Wikipédia e os outros projetos. Se você utilizar o Wikidata como fonte para aquele artigo da Wikipédia, que era uma fonte para o Wikidata, você vai estar fazendo um círculo de autorreferenciação. Então você vai estar referenciando a Wikipédia, que referencia o Wikidata, que estava referenciando aquele artigo na Wikipédia. Então você tem um ciclo sem fim aí de referências que você não tem a origem, quem produziu aquela fonte.
Então, hoje em dia, nós estamos com mais de 2/3 de referências a outras fontes. Ainda bem que o número de referências da Wikipédia vem diminuindo cada vez mais, e o número de declarações sem referência também. Dentro dos tópicos do Wikidata, nós temos os artigos científicos, que é o tema desse Wikidata Lab, das atividades que nós vamos produzir. Os artigos científicos no Wikidata, eles começaram não tão timidamente. Só um segundo. O número de artigos científicos dentro do Wikidata já era muito grande há 3 anos atrás, em novembro de 2017, eram 9 milhões e 300 mil. E o número de citações a esses artigos dentro do Wikidata, tudo isso dentro do Wikidata, era de 36 milhões e 600 mil. Então você tem um número muito grande. Já naquela época, 3 anos atrás, de citações e de artigos, de entidades para aqueles artigos dentro do Wikidata. Esse número, graças a um projeto que eu vou citar no próximo slide, cresceu, aumentou 250% para o número de artigos científicos e 376% para o número de citações desses artigos. Então você tem um aumento de 9 milhões e 300 mil para 32,6 milhões e de 36,6 milhões de citações para 174,3 milhões de citações. 174 milhões de citações aí é um número bastante expressivo. Obrigado ao pessoal do projeto que eu vou citar logo mais, então no slide à frente, se eu não me engano. Que é o pessoal do Wixsite, Wixsite, que produziu, vem trabalhando, né, nesse esforço de concentrar dentro de um projeto, nesse caso foi o Wikidata, a produção de referências científicas, referências a artigos científicos, que surgem aí no mundo. A gente não pode falar de artigos científicos sem falar do Google Scholar, ou Google Acadêmico em português, que é um mecanismo de pesquisa na web que indexa os metadados de literatura acadêmica através de diversos formatos e tópicos. Então, você tem um artigo que é produzido, não importa a revista, em geral ele vai ser indexado pelo Google e ele vai ser apresentado dentro desse Google Scholar. Ele foi criado em 2004, ele ainda está ativo, um projeto ativo do Google, um projeto ativado ainda do Google, eles não desativaram ainda, mas não possui muita atividade sendo feita em cima dele para desenvolvimento. O Google Scholar varia, o Google não divulga esses dados precisamente, mas tem pesquisas, estudos que mostram. Vocês podem ver isso no artigo da Wikipédia do Google Scholar, que é a fonte para esse slide, que um estudo mostrou que tinha 389 milhões de artigos há um tempo atrás, indexados pelo Google Scholar. Então você tem mais que o dobro de citações do artigo dentro do Wikidata hoje, né? O grande problema do Google Scholar, e ele é tipo um repositório de referências, né, de artigos, referências a artigos científicos, é que esse Google Scholar, se você, um pesquisador, um cientista, uma pessoa que vai produzir relatórios sobre os artigos científicos que você produziu ou que a sua instituição produziu, é que você não consegue recuperar os dados sobre esses artigos facilmente. O Google Scholar, ele não possui uma API. A API é um mecanismo de consulta a um banco de dados
que a gente faz através do navegador, de uma URL, e a gente recupera dados sobre uma consulta ao banco de dados. O Google Scholar não possui isso, então você tem essa limitação. Se você estiver tentando fazer um grande volume de dados, raspar um grande volume de dados, você não vai conseguir através de uma API. Uma alternativa ao uso de uma API seria usar eles chamam de crawler, um scraper, um raspador, um script de programação que você utilizaria para entrar dentro do site, daquele site do Google Scholar, por exemplo, e fazer uma consulta a esses. Fazer uma consulta e raspar esses dados automaticamente. Um segundo. Ok. Então você não consegue utilizar esses raspadores porque o Google impõe um limite de frequência de quantas requisições daquele raspador você pode fazer por minuto, por hora, por tempo. E ele impõe também a política de CAPTCHA, que você tem que fazer uma verificação de que você não é um robô. E aí você não consegue raspar esses dados sobre o Google Scholar. E também um problema, quando você consegue raspar, quando é uma pequena quantidade de artigos, você não exporta o DOI desses artigos. Então você tem um problema que você não consegue a referência, o link para aquele artigo em específico. Uma alternativa ao Google Scholar, não é uma alternativa de eu vou substituir o Google Scholar, ou o Google Scholar apresenta os dados de citação, os links de referência àqueles artigos que eles apresentam, mas a gente tem um novo método, uma nova leitura de como a gente mede o impacto de um artigo científico, e isso é importante, né? Por isso que a gente utiliza o Google Scholar geralmente é por isso que a gente utiliza o Google Scholar, que é para raspar esses dados para medir o impacto de número de citações, são os indicadores bibliométricos daqueles artigos que nós ou a nossa instituição que a gente está vinculado produziu. Então é uma boa referência o Google Scholar, o único problema é que ele é bem limitado e ele não tem um desenvolvimento ativo. O Google é fechado, ele não tem um código aberto, não tem um código que a comunidade ou os cientistas possam trabalhar para otimizar essa busca a esses dados. Então é uma empresa fechada, então fazer o quê? Mas nós temos um outro tipo de medida que vem sendo mais utilizado ultimamente, cada vez mais utilizado, que é altimetria. A altimetria é uma análise da difusão científica em relação à web social. Então você tem além das citações bibliográficas que aquele artigo recebeu, você tem o impacto daquele artigo dentro das só um segundo. Você tem o impacto daquele artigo dentro das dos sites de notícias, das redes sociais, dos blogs, de como aquele artigo está difundindo para além da comunidade científica. Como eu disse, ele é complementar aos indicadores bibliométricos, que é qual artigo cita aquele artigo que você está analisando. Quais artigos citam aquele artigo e quais artigos o seu artigo está citando. São índices bibliométricos, são importantíssimos para a medida de impacto do seu artigo dentro da comunidade científica e do tópico central do seu artigo, mas também como o seu artigo está se comunicando
com a comunidade. É essa a intenção da altimetria, que é a avaliação da interação entre a academia e a sociedade, no mundo atual, de rede social, de blog, de notícias, de TV, notícias de jornais impressos, revistas, e assim vai. Um exemplo disso, da altimetria, se você vir no artigo do Parque do Ibirapuera na Wikipédia em português, ele faz referência aos anais do Museu Paulista. Deixa eu ver se eu acho aqui. Conseguimos ver. Ele faz aqui, agora deixa eu ver. Não consigo ver a altimetria deste artigo. Bom, depois eu acho essa informação e coloco aqui direitinho o exemplo. Então, a altimetria ele produz um agregador de avaliações na web social daquele artigo, daquela produz aquele paper produzido por você. Eu citei esse projeto antes, ele é o grande responsável pelo aumento de referências dentro do Wikidata, que é o Wikisite. É um projeto criado em 2016, mas esse termo vem sendo usado desde 2005 para representar um desejo de como melhor gerenciar as referências bibliográficas dentro dos projetos Wikimedia nas suas diversas línguas. Deixa eu o exemplo do Wikisite. E aí o Wikisite ele produz. Deixa eu voltar para a apresentação. A Lala está me dizendo que tem que ser pelo artigo da Wikipédia em inglês, o meu exemplo, e não para o português. Ok. Ainda não tem para a Wikipédia em português, poderia ser uma tarefa para a gente desenvolver aí depois deste Wikidata Lab. Do Excite. O Wikisite ele produziu um esforço produzido através desse projeto do Wikisite foi o Scholia, que é uma ferramenta para apresentar dados bibliográficos e perfis de autores, de instituições presentes dentro do Wikidata, de uma forma agregada e de forma que faça referência às diversas métricas que a gente pode obter a partir de um único item dentro do Wikidata. Foi criado pelo usuário F. Nielsen, que também incentiva a comunidade a utilizar a ampliar essa ferramenta. E aí eu volto, por exemplo, do Wikisite, que é este artigo, A Novel Family of Mammalian Taste Receptors. E essa é a apresentação do Scholia, é uma ferramenta bem bacana, foi produzida e ainda tem manutenção da comunidade, em que mostra os topic scores, né, que é dos tópicos daquele artigo, ou dos artigos que aquele artigo cita, uma timeline da publicação. Sado. Espera aí, deixa eu voltar aqui então.
Só um minuto. Nós travamos. Voltamos. Voltamos. Destravou para vocês, pessoal? Para mim destravou aqui. Não sei se já voltou. Ok, tô vendo agora na live. Então nós temos a altimetria, que era o slide que estava fixado enquanto eu falava de tudo isso. É um projeto criado em 2016, que é o WorkSight. E nós temos um exemplo que é este que está abrindo agora. Será que vai? Não, voltou a fixar na altimetria. Ou não? Ok. Então, como eu estava falando do exemplo do Excite, do esforço do Excite em criar o Scholar, que é este software, essa ferramenta que está hospedada dentro do repositório de ferramentas da fundação, né, do Tools WMF Labs, você tem essa ferramenta que a partir de um artigo, aqui a gente está visualizando um artigo. Você tem o nome do autor, você tem os scores dos tópicos, né? Quanto aquele termo, aquele tópico é utilizado tanto neste artigo quanto nos artigos que ele cita ou que são citados dos artigos que esse artigo, que é a Nova Family of Mammalian Taste Receptors, cita. Quanto os artigos que citam ele. Então, você tem uma quantidade de pontos atribuídos. Se você quiser ver os pontos, só clicar nesse link, Wikidata Query Server, se você tem uma análise do código ali, de como eles calcularam. E nesse caso, no caso desse artigo, o principal tópico é papila gustativa com 22 pontos, scores. Você tem uma timeline desse artigo. Então, ele cita um artigo de 1985, é o artigo mais antigo, né, que ele cita. O artigo mais recente que ele cita é de 1997. Ele foi publicado em 17 de março de 2000, e aí o artigo que cita ele. A data de produção do artigo que cita ele mais recente, mais cedo, foi um artigo de 6 de abril de 2000. Então, ele foi publicado dia 17, dia 6 de abril já foi citado como referência de um outro artigo dentro do Wikidata ali. E o mais recente é um artigo de outubro de 2018. Hidratem-se. Ele também mostra trabalhos relacionados, então você tem outros artigos que fazem uma relação com esse artigo de cocitação. Essa ferramenta não existe em português, respondendo a Lala Astúrias. Acredito que não. Não existe, mas seria uma boa também entrar em contato com o F. Nielsen para ver com ele como que a gente consegue traduzir essa ferramenta. Acredito que seja factível. Não sei se fácil, mas factível é, com certeza. De qualquer forma, em todos esses gráficos e ferramentas que são produzidas aqui, você tem um link, Wikidata Query Service. Isso, respondendo a Estela, o Scholar puxa informações do Wikidata. Ele utiliza o Wikidata como fonte de metadados para fazer essa análise desses diversos temas que ele está fazendo aqui, de trabalhos relacionados. Trabalhos relacionados
dentro do Wikidata. No Wikidata, um artigo cita o outro, eles têm cada um deles um item no Wikidata. Então, através dessa ligação de, esse artigo cita tal artigo, e esse tal artigo cita outro artigo, e aí vai uma cadeia de citações, ele vai pegando as informações desse artigo específico e dos que ele cita ou são citados por que citam ele, e produz esses gráficos, essas informações para a gente. Se no momento em que eu inseri dentro do Wikidata, por exemplo, aqui na timeline, um artigo, criar um item para um artigo que foi produzido, digamos, dia 3 de abril de 2020, ontem. Foi produzido ontem e eu inseri que ele cita esse artigo que a gente está visualizando. Esse gráfico aqui da timeline, ele vai ser atualizado, tem um delay de alguns minutos, uma meia hora, depende de como está o servidor, mas tem um delay pequeno aí de alguns minutos. Assim que eu inserir essa informação de que ele é citado e eu tenho a data daquele novo artigo, ele vai atualizar esse gráfico para, em vez de 1º de outubro de 2018, dia 4 ou dia 3 de abril de 2020. Então é automático. Toda essa informação aqui que a gente está vendo é live, é ao vivo, né? E ela muda a qualquer momento que a gente inserir mais informações dentro do Wikidata. Então, respondendo à questão de português ou não, se a gente consegue receber esses dados em português, aqui dentro desse gráfico da pontuação dos tópicos, vocês podem perceber que a gente está recebendo em português: papila gustativa, receptor acoplado, chemoceptor. Alguns vão estar em inglês porque dentro do Wikidata, essa entidade, o chemoceptor, não está com um rótulo em português. Então, se assim que aquele rótulo foi inserido dentro do Wikidata, a gente vai ter esse gráfico aqui atualizado, dependendo desse delay, com a palavra em português. E aí, cada um desses gráficos aqui, ele pode ser visualizado através do Wikidata Query Service, que é um sistema de consulta ao banco de dados, que é o Wikidata, que é este daqui. Esse daqui é um código, não fiquem assustados. Tem um Wikidata Lab sobre produção de queries, dado pelo Mike Pugh. É um pouco assustador, porque é muito código, é um código. Às vezes a query é bem complexa, que a query é essa produção, é esse código aqui. Mas aí, aqui, em algum lugar, aqui. Nessa linha aqui, 35, você tem a consulta, a escolha de em que língua que você vai apresentar as informações daqueles gráficos. Então aqui ele bota um auto language, que vai ser a língua que você vai estar acessando o escolha aqui, a língua do seu navegador. No caso do meu é o português, então ele vai exibir em português. Sempre que possível, às vezes dá uma falhada ali e ele produz em inglês, que é a próxima língua escolhida aqui. Então esse é o escolha. Se eu consigo dar um zoom. Deixa eu ver aqui. Se eu dou um zoom, aumenta para vocês também. Apareceram alguns símbolos estranhos ali, não sei por quê. Você tem aqui nessa query, por exemplo, não tem a seleção de idioma, ela está toda em inglês, porque são esses textos sem tradução.
que a construção da query deixou sem tradução. Também existem várias queries que são só em português, que ninguém. Se eu estou produzindo para a Wikipédia em português, eu quero que quem for, quem vá ler aquela query e queira editá-la, consiga editar em português. Então, não. O que não pode ser o que pode ser traduzido, eu gosto que seja traduzido, mas nesse caso aqui eles estavam traduzindo para o inglês, deixando em inglês, então tá meio ok. Mas dá para a gente construir uma query dessa em português. Então nós temos todas essas informações, os trabalhos relacionados, as citações, então o número de citações para este arquivo, para esse artigo, então, e também tem o número de citações a um artigo, Cited Works e os Citations to the Work. Às vezes a gente não tem os autores aqui dos trabalhos citados, porque eles não estão com uma entidade, não estão criados como uma entidade no Wikidata, mas então vai aparecer que não tem nenhum dado disponível. Mas aqui a gente tem o Citation Graph, que mostra o nome dos autores que são citados. As citações, quem cita quem e o que que eles fazem. Então, se eu puxar aqui, eu tenho esse grafo, que é uma coisa da matemática, o grafo, que este autor. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Ah, consigo. O Mike Behrens é citado pelo Alok Shah e por diversos outros, e aí você seleciona cada um deles e você vê quem cita quem e quem eles citam. Então, o Robert Lee, ele é citado por outros ali, e ele também cita este Ung Kuyung Kim, e o artigo, né, de quando ele é citado. Você tem o número de citações por ano a esse artigo, que aí você tem de quando o número de citações por ano, não deste artigo, porque ele foi produzido em 2000, mas e aí você tem a diferença, né, de citações que ele citou e das citações que citam ele também. Esse gráfico por ano, você tem também, além do por que que a gente está trabalhando, por que que o Wikisite está trabalhando para produzir referências, produzir itens no Wikidata para artigos científicos. Esses artigos científicos dentro do Wikidata facilitam com que a gente consiga, adicionar uma referência a uma declaração dentro do Wikidata. Então, e essa tabela que mostra para a gente quais afirmações em quais itens do Wikidata as declarações são suportadas por esse artigo sobre papilas gustativas. Então, dentro do Wikidata você tem o Taste Receptor Type 2 Member 130. A propriedade é a molecular function e o valor dessa propriedade é o taste receptor activity. Então, se a gente for dentro do Wikidata, para esse item que do taste receptor type 2, deixa eu pegar só o número dele aqui, nós vamos para este item dentro do Wikidata, a propriedade que ele usa como referência esse artigo que a gente estava visualizando é a molecular function, o meu Wikidata está em português, então função molecular, e o valor que ele cita
É o Taste Receptor Activity, que é aqui. Taste Receptor Activity. Você tem essa afirmação para essa propriedade. E aí você tem a data. Aí aqui você tem uma afirmação, que é o Taste Receptor Activity, o método de determinação, que é um qualificador para essa afirmação. E você tem a referência dessa afirmação. Então, aqui a data de consulta, que é essa referência, foi dia 14 de fevereiro de 2019. Essa declaração do Taste Receptor Activity é afirmada dentro daquele artigo. Então, está aqui a citação para o artigo, para aquela entidade, a Novel Family of Mammalian Taste Receptors, e também por esse Unity Prodigy GUA. O curador é esse daqui. Unit Prot, você tem um identificador, você tem uma URL para referência, que é o endereço na internet daquela daquele artigo, daquela coisa que está afirmando, né, aquela entidade. E o método de determinação. Você tem essas referências. Essa referência utilizando esse artigo, a Novel Family, como referência para essa afirmação de que a função molecular do Taste Receptor Type 2 Member 130 é o Taste Receptor Activity. Você tem essa afirmação, você tem essa referência utilizando aquele artigo. E aí você tem esse gráfico aqui mostrando que afirmações esse artigo suporta. Você tem 30. Muita deles. Então, esse é o escolha, né? Como um esforço, uma ferramenta criada pelo F. Nielsen, que atua dentro do projeto do Wikisite. E aí, aquilo era uma referência de artigo, né? De como um artigo. As propriedades que vão ser exibidas para um artigo que está inserido dentro do Wikidata, mas você também tem outras entidades que seria bacana verificar os índices bibliométricos que aquele artigo está sendo produzido, ou neste caso, autor. Aqui na barra de cima nós temos a opção para verificar um autor ou uma autora. Um trabalho, uma revista, série, catálogo, e o que você conseguir imaginar que é uma produção de conhecimento de uma obra escrita, né? Vai ter ali em cima para você visualizar os índices bibliométricos daquela entidade do Wikidata. Uma organização, uma publicação, um local, um evento, o que seja, até um tópico. Aqui, como exemplo, eu escolhi essa pesquisadora brasileira, Elizabeth Vaider-Pass, que tem este item no Wikidata como entidade, né? Um identificador único para ela dentro do Wikidata. Se a gente abrir aqui, está o perfil dela, falando que é um ser humano, do sexo feminino, brasileira. Nascida em São Paulo, que é uma pesquisadora e formada na Universidade Federal de Pelotas. Aqui nós temos os identificadores que correspondem a ela em outras bases de dados, Research ID, Research Gate, o Problems de Autor e o ORCID também. Você tem uma série de identificadores que identificam aquela pessoa. Também o artigo dela dentro da Wikipédia. Então, nos autores, dentro do Scholar, nós vamos ter uma lista de publicações daquele autor. Então, aqui a gente tem uma tabela com onde foi publicado, o número de páginas, quando tem, o tipo de artigo, os autores junto com ela, né? A data de publicação desse artigo e um link para o item do para o Scholar daquele artigo. Então, você tem uma lista grande aqui, ela é dentro do Wikidata, a pesquisadora brasileira com o maior número de citações e de artigos.
que eu verifiquei. Você tem a lista de artigos, você tem o número de publicações por ano dessa autora. Então você tem, e aí você tem, se eu consigo dar um zoom. Acho que fica melhor para ver, mas só na referência aqui embaixo. Bom, vocês conseguem ver também o item dentro do scorer, dos slides da apresentação, mas aqui a gente tem uma citação por ano, o número de citações, número de publicações por ano dessa autora. Então, dentro do Wikidata, você tem aqui o número de publicações. Quando eu passo o mouse por cima, aparece uma informação ali no canto. De 91 a 2009, 2019, tem o número de publicações dela como primeira autora, como última autora, como autora no meio e como autora sozinha, um artigo solo, né? E os demais que possam aparecer. Então você tem esse número de artigos por ano. A Estela fez uma pergunta, tem um metadado para a filiação da autora. Se estiver falando de que instituição ela faz parte, sim, tem uma propriedade. Eu não sei a instituição dela, mas se eu não ver, instituição empregadora? Empregador. Que é o metadado, é a propriedade 108, P108, que é a organização para a qual o sujeito trabalha ou trabalhou. Eu não vou inserir essa informação porque eu não tenho a fonte para essa informação aqui agora. Então, eu posso até supor para quem ela trabalha pelo número, pelos artigos onde ela foi publicada ali, mas existe essa propriedade para ser inserida como metadado dela. E aí, aqui, empregador, ele vai aceitar um item no Wikidata. Se esse empregador não tiver, a gente cria um item para o empregador, que é a instituição, né? E aí a gente tem essa relação de quem é o empregador dessa pessoa. Espero que tenha respondido. Respondi. A lista de número de publicações por ano, número de páginas por ano. Aqui esse gráfico, no caso dessa altura, está vazio, porque aos itens de publicação, se a gente olhar nessa tabela aqui, aos itens dela, das publicações que ela faz parte, não tem essa propriedade de páginas, número de páginas preenchido. Então, obviamente, o gráfico vai ser vazio. Número de páginas por ano. As estatísticas das publicações onde ela publicou, então a maior delas é a International Journal of Cancer. Então, 112 artigos publicados. Só um minuto. Só um segundo, gente. Mãe? Mãe? Fala pro pai parar de bater lá, por favor. Ok, voltei. Peraí, onde eu tô? Sim, você tem as estatísticas de número de artigos publicados dessa autora dentro dessas revistas, dessas publicações, então British Journal, International Journal of Cancer, e os outros, e aí o número de publicações quando você passa o mouse por cima. E aí você tem uma tabela também para esses dados.
E aí, como ela é uma autora que tem uma larga publicação dentro do Wikidata aqui, você tem também esse gráfico aqui é o gráfico de grafo de coautores. Então você tem ela no centro, todos eles ligando para ela, e eles ligando entre si para outros também. Isso pode pesar o seu navegador, dependendo da sua conexão, mas ela tem uma larga publicação, então você consegue ver como ela se relaciona, as publicações dela. Deve ser. Ela tem bastante coautores, né? Câncer é um tema atual, então é um tema que está sempre em destaque. É importante saber que tem uma pesquisadora brasileira com essa quantidade de publicações sendo citada e publicando em publicações internacionais também. Então, retrato da nossa ciência hoje em dia dentro do país, infelizmente. Ou felizmente, aqui no caso, que ela está produzindo bastante, mas poucas publicações brasileiras sobre o tema dela. Os tópicos das publicações, obesidade, câncer do ovário, e aí você tem diversos tópicos organizados por número de artigos que são sobre aquele tópico. Então você tem as pontuações desses artigos, né? Os tópicos de trabalhos autorais, as imagens associadas a esses tópicos, então o fato dos coautores, se eles tiverem foto no Wikimedia Commons, e tópico das imagens que. As imagens dos tópicos que aparecem no trabalho dela. Você também tem os tópicos que aparecem nos trabalhos que ela é coautora, ou autora sozinha. Você tem essa matriz aqui. Eu, particularmente, não entendo como que isso seria utilizado, mas isso é um índice bibliométrico de tópicos e que tópico que é utilizado dentro de cada artigo que ela está inserida. Então, isso também é importante, uma medida bibliométrica do tema do trabalho dela. Você tem também uma publicação, uma linha do tempo para a autora, né? Da primeira publicação dela em 1º de outubro de 91 e a última dentro do Wikidata, não a última publicação dela, de setembro, 1º de setembro de 2019. Então, dentro do Wikidata, essa é a última publicação dela. Você tem essa Academic Tree, que não está mostrando, provavelmente porque esse metadado não está preenchido dentro do Wikidata nas publicações dela. E as localizações, você tem um mapa aqui, você tem esses pontos. Ela foi educada na Universidade Federal de Pelotas, aí tem um ponto para a Universidade Federal de Pelotas. Ela nasceu em São Paulo e ela é uma cidadã brasileira, então aparece um ponto ali também de onde ela nasceu, do país de cidadania dela. E aí você tem as estatísticas de citações dos trabalhos, dos artigos dela. Então, o artigo mais citado dela é esse Global Regional and National Prevalence of Overweight and Obesity in Children and Adults during desse tempo. Esse artigo primeiro aqui, que tem 2.050 citações dentro do Wikidata, como um artigo citado por outro artigo. Então, é um artigo bem citado. Você tem um grande número de artigos citando esses artigos dela, né? Você tem também as citações por ano, o gráfico de citações por ano. O ano que ela foi mais citada foi o ano de 2017. Você também tem um número de autocitações. Onde ela cita artigos que ela mesma escreveu, como uma continuação daquele artigo, ou
a citação de algum dado que ela escreveu anteriormente. Você tem os autores citados por ela. Não, os autores que citam ela, né? Que são em ordem aqui, né? É o Graham Giles, com 96 citações para ela. Você tem o Orsi desses pesquisadores também. Os eventos que ela atendeu, essa informação não está registrada dentro do QData, mas por isso que não aparece nada aqui, no data available in table. Mas uma vez que se esse dado estiver disponível e referenciado, esse dado vai aparecer aqui dentro do Scholar. Então este aqui é um perfil para um autor de algum artigo científico ou um artigo dentro do Wikidata, inserido dentro do Wikidata. Isso aqui é um artigo para uma entidade de autor. Voltando para o slide, nós temos. Eu vou pular para a instituição, depois vou voltar para a revista. Você tem aqui um perfil no Scholar para instituição. No caso, eu escolhi o Smithsonian, que é um grupo de museus dos Estados Unidos. O Smithsonian tem esse item no QData como identificador dele. Você tem registrado o número de. Você tem os empregados e os afiliados a essa instituição. Então, e o número, e aí se apresenta isso aqui, é apresentado para a gente numa tabela com o número de trabalhos que essa pessoa produziu, o número de artigos dentro do Wikidata que essa pessoa tá citada como autora. Wikis aqui, eu acredito que seja o número de Wikipédias com artigos sobre esse autor. Você tem um gráfico de coautores dentro dessa instituição, todos eles devem ter como empregador essa instituição, ou teve essa instituição como empregador em algum momento. O Advisor Graph, que aí são quatro pessoas. Os tópicos que os empregados e afiliados têm publicado, né, sobre dentro dessa instituição, então, filogenética, biodiversidade. Species nova. Esse tem todos esses gráficos dos metadados que estão dentro do QData. Todos esses dados desses gráficos estão dentro do QData. As publicações recentes, a gente tem uma tabela aqui das publicações recentes. A mais recente é de 17 de janeiro de 2020, a High Resolution Summary of Cambrian to Early Triassic Marine Invertebrate Biodiversity. Artigos científicos têm nomes muito grandes, porque eles precisam, é um dos indicadores também, né, de quão descritivo ele é dentro do título. A descrição do tópico. Alguns tópicos, e isso é explicado no final da página do Scholar, ele faz referência falando de onde vêm essas informações e a licença dessas informações. Então, tudo que é uma entidade do Wikidata aqui, que tem aparece no, na, na barra embaixo um código que começa com Q, um Q seguido de um número, esses são entidades do Wikidata e a licença do Wikidata é CC0. Então, todos os dados. Dados desses gráficos são CC0. Agora, os textos, eu não tenho certeza se vêm do Wikidata diretamente, mas alguns vêm do Wikidata e alguns vêm da Wikipédia em inglês. Então, a Wikipédia em inglês, ela tem um sistema de licença diferente do Wikidata, não é CC0, é CC BY, se eu não me engano, 3. Então, os dados são CC0, os textos, alguns são CC0 e outros são CC BY 3.
as publicações recentes, o número de páginas por autor. Então você tem esse gráfico aqui dentro dessa instituição que vai apresentar todos os autores dela e o número de páginas que cada autor produziu através dos anos. Então você tem de 1900 e 1842 até 2019, acho que 2020 aparece ali no final, se desse para dar um zoom, de artigos e número de páginas produzidos por autores que estão associados a essa instituição. Você tem as citações a artigos dessas pessoas que trabalham para essa instituição, essa tabela, os artigos mais citados com os afiliados dessa instituição como primeiros autores. Isso tem um gráfico de número de citações, né? O gráfico de coautores, citações a coautores por ano, normalizado. Então, todos esses gráficos, eles são índices bibliométricos que a gente consegue buscar simplesmente fazendo uma consulta ao banco de dados do Wikidata. Isso daqui, ele pode ser utilizado nos relatórios que a gente produz, quando a gente quer mostrar, eu produzi tanto esse ano, a instituição quer fazer relatório do impacto dela de citações bibliométricas, além da altimetria, ela faz isso através desses índices que são mostrados aqui, para a instituição, para o autor, para um artigo em específico, ou para revistas dessa instituição. E assim você consegue produzir uma gama de índices bibliométricos que são importantes para avaliar o impacto da sua instituição, ou da sua produção científica. O Wikidata está fazendo isso daqui é a iniciativa do Wikisite, é um projeto colaborativo. Todas essas informações são colaborativas, inseridas por pessoas como eu, como vocês que estão assistindo. São pessoas normais que têm um conhecimento, têm uma perspectiva sobre bibliografia, por exemplo, e conseguem formatar e transmitir isso para o Wikidata, e aí a gente consegue resgatar do Wikidata para cá. Só um minuto, acho que travou. Não, tá indo aí. Beleza. Só um minuto, parece que tá baixo. Beleza. Aqui embaixo nós temos os prêmios recebidos pelos pesquisadores que estão associados a essa instituição. Então você tem o número de prêmios e quem recebeu esses prêmios. E aqui embaixo a gente tem a distribuição por gênero dos pesquisadores dessa instituição. Você tem 412 homens e 195 mulheres. É importante notar esses dados para produção de relatórios, se você tem uma política de reduzir o gender gap, né, o espaço entre
número de pesquisadores homens, número de pesquisadores mulheres, porque analisar, né, o perfil dessas instituições para você perceber essas disparidades de gênero e por que que isso ocorre também, como mudar isso. Então, você tem um dado importante. Esse é o gráfico de, esse é o perfil então de uma instituição dentro do Scholar. E aqui voltando para os slides, eu pulei esse para mostrar por último, porque é o que a gente vai trabalhar hoje, que são publicações. Então aqui eu coloquei revista, que é o Journal of Cheminformatics. O João está perguntando se é possível inserir nessas fichas Scholar, né, no perfil do Scholar, novas propriedades. Eu acredito que tem um projeto de discussão desse código no GitHub, que é o repositório de desenvolvimento dessa ferramenta. Se eu não me engano, é GitHub. Mas também isso tem que ser inserir novas propriedades dentro do perfil do Scholar seria uma decisão tomada pela comunidade que está envolvida dentro do projeto. Eu conversaria com o desenvolvedor da ferramenta, faria uma discussão on-wiki para apresentar o porquê que eu acho que essa nova propriedade que eu quero que apareça é importante, se eles concordarem a fazer um esforço para inserir essa propriedade lá dentro do perfil do Scholar. Então, voltando aqui, o Journal of Chemical Informatics. Essa descrição aqui, eles falam, a descrição dessa entidade vem da Wikipédia em inglês. Então, aqui já é uma descrição que vem do artigo da Wikipédia desse jornal. E aí você tem publicações relacionadas, os trabalhos recentemente publicados, e você pode, além de visualizar aqui dentro do Scholar, assinar para receber essas informações como uma lista de transmissão. Então, isso é bacana, sempre quando essa publicação, se for inserida uma nova publicação dentro do Wikidata sobre esse jornal, você recebe uma notificação, ou um resumo de notificações desses trabalhos que estão sendo publicados dentro do Wikidata, dessas publicações que estão aqui. Então, você tem os autores, as publicações em si, você tem os tópicos, que tópicos que essa publicação, esse jornal, essa revista produz e qual o número de trabalhos que ela produz que estão utilizando esses tópicos como tópicos principais, é uma propriedade do Wikidata. E você tem um exemplo de trabalho que está usando esse tópico como tópico central. Você tem a imagem dos autores, quando ela existe. Isso tem uma quantidade de imagens aqui. E os autores, um perfil dos autores, que também faz link para o perfil do Scholar desses autores. Então você tem, sempre ordenado pelo número de publicações, um autor com o identificador dele no ORCID, e um exemplo de artigo para ele. Aqui você tem um grafo de coautores. Então, essa pessoa aqui, ela trabalhou com essas. Essa pessoa aqui, Florian Nitsch, faz ligação entre esse conjunto de coautores com esse conjunto de coautores, que faz com esse. Estão todos interligados, exceto esse aqui, que não liga com ninguém, ficam nessa rede isolada aqui desse gráfico. Mas é um gráfico interessante para a gente notar quem trabalha com quem, porque como que eu ligo um autor no outro. É um importante gráfico. Também é bonitinho para a gente ficar vendo
novas visualizações de gráficos que seriam normalmente apresentados somente em tabela. E todo mundo está cansado de tabela e hoje em dia cansado de gráficos exponenciais também, mas a tabela está cansando há muito mais tempo. Então, é uma bela maneira de a gente visualizar, novas maneiras de visualizar os mesmos dados. Você tem as citações a essa revista, a esse jornal, no caso, que é o trabalho que cita, dessa revista, que é citado, nesse caso aqui, 733 vezes, que é o Open Babel, Open Chemical Toolbox, e um exemplo do artigo que cita esse trabalho desse jornal. E aí você tem uma lista, você sempre pode ir passando para frente para ver quantos artigos citam esse artigo desse jornal. Os autores mais citados, o Geoffrey tem 1.203 citações a ele dentro do Wikidata, né, a citação a esse, a artigos desse autor. Então é uma quantidade muito grande de citações também. Você tem a distribuição de citações. Aqui o gráfico ele não fica bem visualizável porque é uma discrepância muito grande entre números de trabalhos que citam os artigos desse jornal. Então, aqui você tem um que tem 491. Então, em comparação na escala aqui, todos vão ficar bem achatados e vai ficar difícil de visualizar. Mas você tem esse gráfico, você pode ver esse gráfico dentro do Wikidata Query Service como uma tabela e exportar isso e fazer um gráfico dentro do Excel, por exemplo. As outras revistas que fazem citação a esses jornais, então aqui no caso, o Journal of Chemical Information Modeling faz 2.009 citações a esse jornal aqui. Então você tem essas interligações entre instituições, publicações e autores, revistas, instituições, tudo isso interligado numa mesma rede, no mesmo. No, no, Não no mesmo perfil, porque são entidades diferentes, mas cada um interligando para o perfil da outra. Então, isso é importante, é um belo jeito de fazer os índices bibliométricos. Você também tem a distribuição de gênero dos autores. Nesse jornal você tem 389 autores homens e 60 mulheres. Authorships também, você tem essa discrepância também do gênero ali. E os prêmios recebidos pelos autores que publicaram nesse jornal. Então, o ano e a publicação e a descrição do prêmio, né? De que prêmio que ele ganhou, ou ele ou ela ganharam. Esses são os principais perfis. A gente tem outros perfis aqui em cima, se vocês quiserem dar uma olhada para ver, explorar a ferramenta para ver o que que pode ser acrescentado, o que que falta, ou visualizar mesmo, um tópico que vocês têm interesse. Então, voltando aqui para o Discord, para os slides. E aí, então, a gente tem. Eu apresentei para vocês o Scholar, que é uma ferramenta desenvolvida no esforço do projeto do Excite, que é um projeto para desenvolver as referências, centralizar e melhorar as referências e o gerenciamento delas nos projetos Wikimedia. Você pode fazer buscar os índices bibliométricos das entidades que você quer, que é o autor, o artigo, a revista ou a instituição, por exemplo, para fazer seus índices bibliométricos, produzir um relatório. Se você transportar toda a sua instituição para o Wikidata, você consegue fazer esses relatórios de uma maneira que o Google Scholar, por exemplo, ele até apresenta algumas dessas informações, porém ele é muito limitado na hora de você recuperar essas informações, se visualizar essas informações
para seu interesse, não para o interesse do Google Scholar. Como que a gente cria uma entidade que apareça ali no Scholar? Então, dentro do Scholar, o Scholar ele pega um perfil, ele produz um perfil para uma entidade do Wikidata, uma entidade que está registrada no Wikidata. Se eu quero ver os índices de um autor dentro do Wikidata e ele não existir, eu não vou conseguir ver porque eu não vou ter o identificador daquele autor dentro do Wikidata. Então, o primeiro passo, se eu quero ver o perfil de um autor no Wikidata, no Scholar, é criar um item para aquele autor no Wikidata. Só que não basta criar só o autor, porque essa referência de que trabalho, que artigo que ele produziu, também não está inserida. Então eu crio o autor, só que ele não está fazendo ligação para nenhuma entidade, nenhum artigo está fazendo ligação para ele. Então o segundo passo seria criar os artigos desse autor dentro do Wikidata e fazer essa ligação. Produzir os artigos dentro do Wikidata, criar os itens deles e depois fazer a ligação de esse artigo tem como autor essa pessoa, esse outro artigo tem aquela outra pessoa. Então eu tenho que fazer essa ligação entre autor e artigo. Então, primeiro passo, criar o autor ou a autora. O segundo passo, criar os artigos. Como que a gente cria esses artigos? Uma pergunta aqui. A instituição na USP, por exemplo, só tem as informações dos periódicos da universidade, não tem os autores. Provavelmente o que acontece dentro da USP é que os itens dos autores, que é o que eu acabei de falar, não estão ligados aos itens dos artigos. Você tem até uma propriedade nome do autor, que é o nome em texto, como ele aparece na citação daquele artigo, mas você não tem uma propriedade dentro do um item dentro do Wikidata identificando aquele autor e ligado nesse artigo. Então você não vai ter um código Q seguido de um número para identificar esse autor. Respondi a sua pergunta, Estela. Qualquer coisa você escreve no chat que eu estou lendo aqui também. Onde eu estava? Sim. Como que eu insiro esses dados dentro do Wikidata? Você tem a possibilidade de fazer tudo isso à mão, criar um item dentro do Wikidata e criar um item para o autor. E criar um item para cada um dos artigos. Só que no caso da autora que eu peguei como exemplo, se você for fazer isso à mão, ela tem mais de 600 artigos dentro do Wikidata. É um trabalho muito hercúleo e muito grande, né, de você fazer tudo isso à mão. Existem ferramentas, você poderia fazer esse trabalho também via Quick Statements, que é uma ferramenta que sobe grande volume de dados para o Wikidata. Você produz uma tabela de cada coluna é uma propriedade daquela que tem no Wikidata, de uma declaração, e você faz um código no Excel e sobe um lote de informações grande, um grande lote de informações criando os itens no Wikidata. Tem essa possibilidade também de produzir numa tabela e depois subir para o Wikidata. Mas, felizmente, existe uma ferramenta que faz essa inserção dos itens no Wikidata de uma maneira ainda manual, um pouco manual, mas muito mais fácil do que inserir manualmente ou produzir uma tabela que pode gerar erros. Que a gente teria que arrumar, e às vezes esses erros, para serem arrumados dentro do Wikidata, precisa ser à mão, porque o Quick Statements ele sobe as declarações que a gente quer, mas editar essas declarações depois é complicado, porque às vezes você precisa fazer à mão.
Então, se eu estou trabalhando num universo de 10 artigos, eu consigo de boa fazer à mão, editar, arrumar e criar, até criar esses itens. Mas se eu estou trabalhando num universo de 60, de 100, de 1.000, de 10 mil artigos, dependendo da publicação, você vai demorar muito, muito tempo. Eu diria, para os padrões de hoje, que é humanamente impossível. Você produzir isso, porque no momento que você terminar de produzir isso, já surgiu mais publicações, a publicação ainda está ativa, que você vai ter um trabalho de lavar louça que é infinito, nunca acaba, sempre tem mais louça, que é o caso das publicações do se você tivesse fazendo esse trabalho manual de inserir. Então a gente produz, mas aí cada um que você cria demora para criar no Wikidata, porque é manual, você tem que achar a propriedade, é bem complicadinho essa parte de criar manualmente, mas tem como importar pela tabela e tem essa parte de manual, tabela ou essa ferramenta, que é o que a gente está vendo no slide aqui, que é chamada de Zotero. O Zotero é um software livre em código aberto para gerenciamento de referências e dados bibliográficos. Ele é bastante utilizado em artigos científicos, que você está produzindo um artigo e você precisa gerenciar suas referências bibliográficas, de modo que quando você terminar o artigo esteja tudo pronto, certinho, bem referenciado e não fique uma zona você ter que arrumar todas as referências, lembrar o nome dos autores e todas as referências de como citar. E aí, se você não utiliza o Zotero, por exemplo, você produz essas referências à mão dentro do seu artigo, cada publicação que você envia o seu artigo para ser publicado, se eu quero publicar no jornal da USP, no, no, numa revista da USP, nos Anais do Museu Paulista, ou se eu quero publicar no, numa outra publicação internacional, cada publicação tem uma formatação de referências específica que ela aceita. Então, por exemplo, se eu estou dentro do Brasil, talvez eles aceitem a BNT. Então, eu produzo todas as minhas referências à mão em a BNT. Só que aí eu quero enviar esse artigo não só dentro do Brasil, mas quero publicar ele internacionalmente. E aí nenhuma publicação lá fora vai aceitar a BNT. Então eu vou ter que mudar toda a minha referência, todo o meu sistema de referências, se eu não, se eu produzir ele à mão, vou ter que arrumá-lo à mão também. Então, isso é um trabalho desnecessário, sendo que você tem ferramentas hoje em dia que gerenciam, no caso o Zotero é uma ferramenta livre de software de código aberto. Então, ou seja, tem manutenção da comunidade, não é só um produto fechado. Que você vai depender da boa vontade de uma empresa, como o Google Scholar, a boa vontade de uma empresa modificar e arrumar e inserir aquilo que você quer. Com o código aberto, você, se quiser editar e produzir o código que você quiser ali dentro, você consegue e publica essa ferramenta com o código aberto para todo mundo editar, e você consegue fazer isso muito mais rápido do que depender de outra pessoa. A Lala está perguntando como transfere uma referência no Zotero para o Wikidata. É isso que eu vou mostrar daqui a pouco. Nos próximo, fazer uma apresentação depois desse slide aqui. O Zotero, essa ferramenta de gerenciamento de referências, ele foi produzido em 2006 pelo Centro de História e Novas Mídias da Universidade George Mason, nos Estados Unidos. Então, é uma ferramenta bacana, que eu vou mostrar como funciona agora. Vamos para o Museu Paulista. Anais do Museu Paulista.
Então, como funciona o Zotero? Ainda está no Zotero? Travou? Só um minuto, pessoal. Deixa eu ver onde está a live. Ver se eu consigo. Beleza, então estou exibindo aqui. Tá, então aqui dentro dos anais do Museu Paulista, que é o que a gente vai trabalhar hoje nas nossas atividades. Então, se eu pegar aqui 2020, a edição de 2020, a primeira edição dos anais do Museu Paulista aqui. O que que é o Zotero? O Zotero eu instalo uma extensão dentro do Google Chrome. Eu posso deixar um tutorial na página do evento. É uma extensão com os links, né? É uma extensão, no meu caso, do Google Chrome, que você adiciona. Você também pode. Você baixa o software do Zotero e você gerencia suas referências tanto no desktop quanto online. Ele tem uma integração com o Google Docs, com outras ferramentas. Então você adiciona essa extensão. E uma vez que, aqui eu estou no, nos anais do Museu Paulista, eu clico aqui, por exemplo, em texto em português, que é o vai abrir a página do artigo, né? Então aqui eu tenho um resumo, as imagens e aí o artigo escrito aqui no Cielo. Mas aqui eu tenho a página do artigo com alguns metadados sendo mostrados, um link para baixar e o nome do autor, o orcid dele, né? E aí aqui na extensão do Google Chrome eu clico em Save to Zotero e aí ele vai salvar, ele vai pedir, perguntar se eu estou rodando o Zotero online, né, ou o Zotero Desktop. Deixa eu habilitar o salvamento para a biblioteca online. Espera aí um segundo. João, a Estela, BibTeX não aceita. Não aceita no Wikidata ou no. Eu não entendi a pergunta, Estela. O que eu sei é que o Zotero, tanto o Zotero quanto o Zotero ele aceita, ele pega os dados de um artigo e ele transfere para o Wikidata na linguagem do Wikidata. Não sei se é essa a sua pergunta. Mas o Zotero aceita todos os formatos de licença, de referência. Ou acredito que a maior parte. Para importar para o Wikidata é que a gente não tá tentando importar para o Wikidata como a referência é citada. Então, o nome do artigo, a publicação, o ano, essas coisas. A gente está querendo exportar do artigo para o Wikidata como uma entidade do Wikidata. Então espera aqui, está tendo uma discussão no chat aqui. A gente precisa de um jeito que ele exporte no formato do Quick Statements, que é a ferramenta que a gente vai usar para exportar esses dados do Zotero para o Wikidata, mas eu não sei se direto de BibTeX para o Wikidata vai exportar. Eu acredito que eu não entendi a pergunta direito. Tá, mas.
Vou voltar aqui essa parte, aí depois eu posso verificar também essa informação melhor. A gente vai ter um grupo de discussão no GroupMe mais tarde, quando eu encerrar essa apresentação. Então, aqui nesse artigo, dos Anais do Museu Paulista, Arte Contemporânea em Diálogo com a Tradição Visual, Cardoso, Zóquio e Nava, São Paulo, 1887 a 2016. Eu vou clicar nesse link do Save to Zotero. Saving to Zotero.org. Se eu for aqui para o Zotero. Não, acho que eu preciso abrir o Zotero, o aplicativo. Vocês não conseguem ver a minha janela fora do navegador. Deixa eu ver aqui. Outra janela. Ok, agora vocês veem. Se não. Sim, beleza. Então, se eu for no navegador. No navegador eu clico para salvar na minha biblioteca, salvando esse artigo na minha biblioteca. Então ele vai salvar. Vocês viram que gerou um PDF ali, apareceu uma janelinha. Se eu for no meu Zotero, que é um software que eu baixo para o meu computador, e aí ele foi para minha biblioteca. Então aqui está o artigo Arte Contemporânea em Diálogo com a Tradição Visual. E aí, o nome do artigo inteiro. E aqui na tabela ao lado, nas informações ao lado, eu tenho as propriedades que o Zotero baixa desse artigo. Então, aqui eu tenho o tipo de item, que é um artigo de periódico, que o periódico é os anais SN dessa revista, o título curto e aonde esse artigo está. Abrigado, que é no site do Cielo. Eu voltei. Eu caí. Vocês me veem? Me ouvem? Eu me ouço e me vejo no meu celular, então eu acredito que esteja online. Você tem esses metadados aqui do lado, não sei onde cortou. O software que eu estava utilizando para fazer a live deu uma caída. E onde que foi gravado? No caso aqui é a Biblioteca Cielo. Você tem esse metadado aqui de arte contemporânea em diálogo com a tradição visual. Para eu exportar esse artigo para o Wikidata, eu preciso instalar uma biblioteca, um script dentro do Zotero. Eu também posso deixar um tutorial como fazer isso depois, mas é basicamente, se eu não me engano, editar preferências. Isso. Então, editar preferências, e aqui eu. Editor de estilo? Não. Exportação. Exportação, eu clico formato padrão. Aqui eu posso exportar em BibLaTeX, BibTeX e outros formatos. E aqui eu tenho
esse daqui que é o Wikidata Quick Statements, que é o formato que a gente utiliza para sair do Zotero para o Quick Statements, que é essa ferramenta que eu mencionei, não mostrei ela, que é a ferramenta que eu mencionei que é quem faz essa importação para o Wikidata de metadados. Então aqui eu deixei como formato padrão. Se eu clicar com o botão direito, exportar item selecionado, eu vou deixar o link do script do Wikidata to Quick Statements ali. Tá em outra tela? Não, eu estou na tela do Zotero. Na tela do software do Zotero. Respondendo o Gabriel ali. Não, eu estou falando do Zotero mesmo. Aqui do software do Zotero, eu adiciono um script, e aí eu vou deixar o link para esse script depois, na descrição, que permite que eu exporte do Zotero para o Quick Statements, para o Wikidata. Então aqui eu posso clicar em editar, na página do Zotero, Copy as Wikidata Quick Statements, para esse artigo em específico ali, que foi o que eu selecionei. Então eu cliquei em editar, Copy as Wikidata Quick Statements. Aí parece que travou. Ah, entendi. Quando eu clico aqui em editar, não aparece para vocês o drop-down, né, a lista de opções. Tá, entendi. Mais uma vez que clicando aqui no menu em cima de editar, você vai para preferências, coloca o Wikidata Quick Statements como o valor padrão. Aí, Copy as Wikidata Quick Statements, ou então eu clico aqui, depois que já está nas preferências, eu clico Ctrl Alt, Ctrl Shift C, copio, e aí ele me comanda os comandos para o Quick Statements. O Quick Statements é uma ferramenta, que aí eu também vou deixar o link de tudo, que adiciona lotes de informações para o Wikidata. Então, um editor novato não vai conseguir editar no Quick Statements. Acredito que tem um número de edições que é preciso fazer antes disso. Mas um editor com, acho que mais de 100 edições já consegue editar. Utilizar o Quick Statements, que é uma ferramenta que adiciona grande volume de dados, então tem que ser cuidadoso na hora de inserir essas informações, para não inserir um número de informações erradas, tem que ter cuidado para não errar, e por isso que tem um número de edições mínimo, que é para o editor, editora provar que aprendeu a mexer antes. Então, aqui eu estou na tela do Zotero. Vou fechar a tela do Zotero aqui. E vir para o Quick Statements. Esse aqui é o endereço do Quick Statements, mas também é só clicar no link depois, que eu vou deixar na descrição também. Então, aqui no Quick Statements, eu vou clicar em fazer um novo lote. Eu já tenho aquelas informações do Zotero copiadas. Então agora eu vou colar, e esses aqui são os comandos que o Zotero gera para criar aquele item do para criar o item daquele artigo que a gente pegou
no navegador ali, arte contemporânea em diálogo com a tradição visual. Então aqui ele vai criar esses comandos. Eu vou clicar em importar comandos da versão 1. E aqui ele vai gerar um comando para o Quick Statements, e esse comando vai criar esse artigo no Wikidata. Então, se eu pesquisar aqui esse arte contemporânea em diálogo, o título desse artigo, Artigo e e for for para o para o Wikidata, Wikidata, pesquisar esse pesquisar esse artigo artigo lá, lá, exatamente exatamente esse esse título, título, eu eu não não vou vou encontrar encontrar nada, nada, porque porque não não tem tem nenhum nenhum resultado resultado com esse item. Mas mas se se eu, eu, assim assim que que eu eu clicar clicar em em executar executar no no Quick Quick Statements, Statements, ele ele vai vai executar executar esse esse comando. comando. Simples Simples assim, assim, rápido rápido assim, assim, criou criou o o item item desse desse artigo. artigo. Então, Então, antes antes não não existia existia nada, nada, agora agora se se eu eu der der uma uma pesquisa pesquisa aqui, aqui, já já apareceu apareceu um um item item Wikidata Wikidata com esse com esse título, título, desse desse artigo. artigo. Então, Então, aqui aqui dentro dentro do do item item do do Wikidata Wikidata nós nós vamos vamos ter ter o o nome nome do do artigo, artigo, a a descrição descrição desse desse artigo, artigo, Journal Journal Article Article from from Anais Anais do do Museu Museu Paulista. Paulista. É, infelizmente, Infelizmente, essa essa ferramenta ferramenta é é só só em em inglês, inglês, do do Zotero Zotero e e da da extensão. extensão. É, Está está nas nas nossas nossas atividades atividades a a inserção inserção dessas dessas informações. informações. Está Está com com eco o eco o áudio? áudio? Mas Mas não não tem tem nada nada mostrando mostrando áudio, áudio, mas. mas. Só um segundo, pessoal. Parece que está com eco. Agora melhorou? A Giovanna que estava falando que estava com eco, já acabou o eco. Vocês estão me ouvindo bem? Só ajeitar aqui a entrada de áudio. E agora o eco acabou? Deixa eu verificar aqui no meu celular. Está com eco? Olá, olá, olá.
precisa de um PhD para conseguir mexer com essas coisas remotas. PhD em gerenciamento de som. Bom, o importante é que vocês me ouçam. Se tá me ouvindo, beleza. Sinto muito pelo áudio duplicado, não sei o que aconteceu, por que ele decidiu não falar só com uma voz para publicar com eco. Estou muito insuportável, vocês me avisam. Acabou o eco? Segue o eco. Ah, o pessoal tá querendo almoçar. Eu juro que já tô terminando, eu só tô mostrando. Como é que a gente importa essas informações para o Wikidata? Como é simples importar para o Wikidata? E aí eu vou descrever as atividades, e aí a gente segue daí. A gente pode fazer uma pausa para o almoço, quem quiser fazer uma pausa. Mas a gente vai continuar depois que encerrar aqui a live. A gente continua através do grupo do GroupMe, que é um link, acredito que está na descrição da live. Tá na descrição da live aqui. Para a gente acessar o GroupMe e a gente conversa por lá. Para tirar dúvidas, quem tiver com dúvida ou quiser fazer algum comentário da apresentação sobre as atividades que a gente vai desenvolver. Então aqui a gente tem o item no Wikidata criado. Ali em cima. Quem foi que perguntou? Não extrai o resumo, foi a Lala. Dentro do Zotero, deixa eu voltar aqui. Dentro do Zotero a gente consegue editar, colocar esse dado que é o resumo, né, dentro do Zotero, ele puxa esse dado geralmente. Só que esse dado não tem um campo no Wikidata que aceite ele, porque o resumo é um campo muito longo de texto e não é exatamente um metadado. É um texto, não é estruturado. E essa é a diferença do Wikidata. O Wikidata é uma base de dados estruturada. Então, esse bloco de texto, que é o resumo, ele não é estruturado. Então, eu acho difícil que ele coubesse dentro de alguma propriedade dentro do Wikidata. A descrição que a gente coloca dentro do Wikidata é uma descrição sobre a entidade, não sobre o tópico do artigo, o que que o artigo está descrevendo em si. Então, não seria um resumo, seria uma descrição tipo: esse é um artigo dos Anais do Museu Paulista. Publicado em 2020. Essa é uma descrição sucinta da entidade do Wikidata, não da entidade em si. Não sei se isso responde a sua pergunta. Tem uma outra pergunta. Por que que não aparece o título em inglês que existe no artigo, não preenche em português também? Essa questão de assumir que uma coisa é o mesmo nome em todas as línguas ali. Isso só serve para os nomes próprios dentro do Wikidata, mas a princípio o rótulo, a descrição ali, tanto o rótulo quanto a descrição, também conhecido como, que esses campos aqui, eles são campos preenchidos para cada língua. Então, o Zotero ali, ele está funcionando como uma ferramenta em inglês, porque o desenvolvimento dele é em inglês, então ele só vai preencher os dados em inglês.
não vai colocar em dados em português, espanhol ou português brasileiro, porque ele não pode assumir que aquele nome que está sendo descrito aí do artigo é o um nome em inglês, é o um nome em português, é o um nome em espanhol. Então, esse dado ele teria que ser preenchido à mão. Eu não sei se o Zotero ele consegue exportar para o português em vez do inglês, por exemplo, que seria o caso da nossa atividade, que a gente está trabalhando com uma revista em português brasileiro. Então, ele deveria colocar. Talvez mudando o idioma da referência no Zotero, a gente consiga exportar para cá. Seria um teste a fazer. Uma boa pergunta. Deixa eu ver se tem mais perguntas. A Lilian está perguntando se a gente precisa baixar o Zotero para o segundo período do evento. Se você quiser trabalhar, a gente vai ter quatro atividades, né? Uma delas é essa importação dos artigos do evento, dos artigos dos anais do Museu Paulista para o Wikidata, mas tem outras tarefas. Uma vez que esses artigos estejam no Wikidata, que você pode participar se você não quiser baixar o Zotero. Então, o Zotero é bom, é bacana para a gente aprender a mexer e como baixar e exportar isso para o Wikidata, e também exportar e como mexer no Zotero para gerenciar referências, mas não é obrigatório. O Gabriel está perguntando, e essa é a última que eu vou fazer por agora, e depois eu volto para as atividades para a gente encerrar e almoçar. O Gabriel está perguntando se ele consegue exportar a revista toda de uma vez, ou vários artigos ao mesmo tempo, ou se ele tem que subir artigo por artigo no Wikidata. Essa é uma excelente pergunta. Não, você não precisa subir um artigo por artigo dentro do Wikidata. O que você vai conseguir, o que você deveria. Mas também você não consegue exportar a revista toda de uma vez, porque você não tem esse link de todos os artigos ali da revista. O que você tem aqui na página dos Anais do Museu Paulista é o número da revista, né? E você tem todos os artigos que estão presentes dentro dessa revista. Todos eles que a gente vai exportar hoje são esses links do texto em português, ou text in Portuguese. Então, esses links a gente vai clicar em cada um deles, salvar para o Zotero, através da extensão do navegador, salvar cada um deles, quanto se você quiser, eu recomendo fazer por volume, né, por número da revista. Então, aqui eu estou no volume de 2020, eu importei um artigo para o Wikidata, mas eu poderia ter salvo os quatro para o Zotero, e depois eu selecionado os quatro no Zotero, selecionar, segurar o Shift e segurando os artigos que eu quero exportar, e aí eu exporto para o Wikidata, para o Quick Statements, em vez de um comando aqui, ele exportaria vários comandos no Quick Statements, né? Para criar os quatro, nesse caso aqui de 2020, os quatro artigos. Espero que tenha respondido, Gabriel. Onde eu estava? Ah, sim. Aqui no artigo que a gente criou, o artigo científico, é uma instância de artigo científico, o título, em português, o nome do autor, Ricardo Mendes. Esse nome do autor não é uma entidade no Wikidata, então eu não vou ter ainda um perfil para o Ricardo Mendes. E a ordem da série em que ele é o autor, né, do artigo, como é um artigo solo. Ele é o primeiro, então já está ali. O idioma desse artigo, português. A data de publicação, 2020. Volume da revista, né, que foi publicado. E o texto completo disponível nesse link aqui. Aí tem algumas marcações que a gente precisa colocar, que por exemplo, o idioma dessa página aqui. E você tem o DOI desse artigo, que é para os identificadores desse artigo, né? Voltando aqui para a apresentação.
E aí nós temos as atividades. Nosso objetivo hoje nas atividades é carregar todo o acervo dos Anais do Museu Paulista, o acervo recente dos Anais do Museu Paulista, que estão disponíveis na internet, que é o de 1993 a 2020. Alguns deles já existem, então quando a gente tentar criar, eles já foram... nós acabamos de subir um, então esse não vai precisar ser subido. E eu criei 5 para testar também a ferramenta para mostrar para vocês. Então acho que esses 6 eles não vão precisar mais ser subidos, mas todos todo o acervo. Esse acervo, acredito que o link está na página, mas é o acervo do Museu Paulista, dos Anais do Museu Paulista. Posso deixar também disponível na página wiki do evento. Uma vez carregado todo esse acervo, ou por partes, né, quando a gente carrega, assim que estiver carregado, um artigo que seja, cada tópico dessa página, desse slide, são grupos de atividades. Então, o segundo grupo de atividades seria editar o Wikidata, que para inserir os tópicos centrais dos artigos. Esses tópicos centrais é uma propriedade do Wikidata. Deixa eu ver aqui. É uma propriedade do Wikidata. A gente clicaria em adicionar declaração, tópico principal da obra criativa. Também pode digitar, em vez de escrever isso, P921, que ele também vai selecionar essa propriedade. E aí a gente vai inserir o tópico dessa obra. Tradição visual. Talvez tenha. Não tem. Arte contemporânea. Também não tem. Então, quando não existir, a gente cria um item no Wikidata. Para criar um item no Wikidata, a gente vem aqui no topo, né, no painel lateral, criar um novo item. E aí você escolhe o idioma que você vai criar esse novo item, o nome desse item, arte contemporânea, a descrição desse item, né, tipo de arte, e os nomes alternativos que esse item possa ter. Eu não vou criar agora, mas estamos com fome, querendo fazer uma pausa para o almoço, mas é só criar esse tópico e inserir ali. Uma outra coisa que a gente tem que bom notar aqui é que nenhum dessas declarações aqui do Wikidata, desse artigo que a gente criou, estão com referência. Então é importante a gente adicionar referência depois de criados esses artigos, e aí pode ser um grupo à parte daquele dos slides, de inserir essas referências. Como que a gente faz? Como que é o melhor jeito, o jeito mais fácil? Você está logado dentro da sua conta da sua conta Wiki, na sua conta dos projetos Wikimedia. Eu, particularmente, tenho um gadget que eu utilizo, que é para me facilitar. Todas essas declarações que a gente colocou aqui têm a mesma referência. Tem a mesma referência, que é o próprio artigo, que é esse texto completo disponível em. Então, para adicionar adicionar referência, a gente clica em adicionar referência. Aí aqui, URL para referências, geralmente vai aparecer ali. URL para referências é esse texto. A data de consulta. Então, data de consulta. Você vai digitar aqui 04/04/2020, que é a data de hoje. Ih, esse formato não aceita. 4/4/20. Vai esperar exibir aqui, 4 de abril de 2020, e vai publicar.
Uma vez eu atualizando a página, eu consigo ver que a referência foi inserida aqui. Volume 28, referência, essa referência aqui. Esse gadget que eu estou mencionando, ele permite que eu pegue uma referência inserida nessa página, copie e insira em outras declarações dessa mesma página. Isso é uma coisa que a Wikipedia também tem no editor visual, que é bacana que tem no Wikidata, porque todas essas declarações, e quanto mais declarações, mais maçante seria colocar a mesma informação várias vezes. Eu só copio aquela primeira vez e clico em Insert Reference em cada uma dessas declarações aqui. Aí, artigo científico tem uma referência, um título, nome do autor, idioma, data de publicação, volume. O texto não precisa, porque ele é a própria referência, né? Nem os identificadores não precisam de referência. Então, todas essas informações podem ser copiadas ali. Como que você ativa esse gadget? Você vem aqui em Preferências, Gadgets, isso dentro do Wikidata, tá? Dentro do Preferências, Gadgets, você vai procurar por References, Duplicate Reference. Ele adiciona um link para a gente copiar as referências dentro do Wikidata. Aqui o meu está selecionado, você vai clicar para selecionar, salvar, e aí qualquer página que você entrar dentro do Wikidata, você vai conseguir copiar as referências dentro daquela página para as outras declarações. Isso é bem útil quando você está trabalhando com a mesma referência daquela mesma página ali. Você vai colocar a referência para todas as declarações. O outro grupo que quiser complementar ainda mais a informação dentro dos anais do Museu Paulista dentro do Wikidata, seria importante a gente carregar para o Wikidata toda a bibliografia que é citada dentro do artigo. Então, aqui nesse artigo da arte contemporânea, aqui embaixo eu tenho, em algum lugar, aqui, eu tenho a bibliografia, referências, todas essas, referências impressas, com links. Então, seria interessante a gente pegar todos esses links aqui, procurar na internet para ver se a gente consegue achar esses links desses artigos e teses e livros e etc. E importar também para o Wikidata utilizando o Zotero. Então, uma vez a gente importando para o Wikidata, a gente consegue depois fazer a ligação entre um artigo dos Anais do Museu Paulista e todos os artigos que ele cita, ou os artigos que são citados por ele, que citam ele. Então, isso seria também um grupo de trabalho interessante. E um outro grupo, que seria o quarto, né, de atividades, seria reconciliar autores. Então, no item do Wikidata sobre a arte contemporânea aqui, esse artigo dos Anais do Museu Paulista, a gente tem o nome do autor, que é essa propriedade 2093, que é Ricardo Mendes, mas a gente tem só o nome dele. Então, o que a gente teria que fazer é procurar Ricardo Mendes dentro do Wikidata. A gente vai achar, dependendo do nome da pessoa, quanto mais comum, mais entidades do Wikidata vão ter. Então, aqui a gente tem Ricardo Mendes, Researcher, ORCID, com um ORCID aqui. Então, como que eu identifico? É esse o autor daquele artigo? Então, aqui nesse artigo eu tenho Ricardo Mendes com esse ORCID. Não parece ser o mesmo autor. Ou talvez seja e o ORCID seja diferente. Então, o que a gente tem que fazer é verificar se esse autor não existe no Wikidata. Sua pesquisa gerou. Se esse autor não existe no Wikidata, a gente cria um item para ele.
Então aqui no Arcid. Parece que está demorando, não sei se é na internet ou plataforma. Mas uma vez identificado o. Uma vez identificado o autor, a gente consegue adicionar o autor, a propriedade autor, dentro do Wikidata. Qual foi cada item do artigo? Tá na internet? Eu não entendo. Então a gente consegue adicionar aqui dentro do artigo a propriedade autor, se eu não me engano, é P. P50, então autor Ricardo Mendes. E aí eu preciso garantir que esse Ricardo Mendes seja o real autor desse artigo. Aqui a gente tem Ricardo Mendes Ribeiro, também tem um Orcid, então a gente precisa garantir que seja o mesmo Ricardo Mendes autor desse artigo. Então, não vou colocar nenhum deles aqui que eu não sei, não pesquisei aqui agora. Mas se essa pessoa não existir, a gente precisa criar um novo item para ela. Eu vou disponibilizar, quando a gente voltar, uma tabela com os nomes dos autores do Museu Paulista, dos anais do Museu Paulista, que a gente precisa reconciliar, uma tabela no Google Sheets para todo mundo conseguir trabalhar colaborativamente. Mas são essas as quatro principais atividades que a gente vai ter hoje, que seria carregar o acervo dos anais do Museu Paulista, adicionar os tópicos principais, tópicos centrais do artigo, carregar a bibliografia citada nesses artigos. Esse é um trabalho mais difícil, né, de pesquisa aí. E reconciliar os autores desses artigos. Então, são essas as quatro principais atividades que a gente vai fazer hoje. Bom, pessoal, eu vou encerrar a live e a gente continua a partir do GroupMe, que é um grupo de chat para a gente continuar conversando lá, para tirar as dúvidas de vocês e responder às questões sobre as atividades. Então a gente vai fazer um intervalo até quando? Deixa eu ver se o João colocou aqui. A gente volta às 2 da tarde, aí a gente volta já pelo GroupMe para começar as atividades. Ok? Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pelo Goethe Institute de São Paulo, pela plataforma, né? Espero que vocês tenham gostado dessa live, tenham aprendido. Qualquer dúvida, não hesitem em me contatar, tanto no Wikidata quanto no GroupMe. Também meu usuário está lá, tudo disponível para vocês entrarem em contato comigo com qualquer dúvida sobre essas as coisas que a gente viu aqui. Tá bom? Obrigado, pessoal. Tchau, tchau.